A beleza do sertão é ligada ao grandioso. Ele é grandioso e terrível em certos momentos, porque dá à beleza dele uma conotação muito diferente, muito estranha, mas muito forte. O sertão é de uma beleza extraordinária. Tem uma cultura regional própria e que é nossa e não se encontra em nenhum outro lugar semelhante. Ei, ninguém tem vida difícil que nem tem um sertanejo. Passa frio e passa fome, falta água e passa sede. No ano que a chuva vem, passa oito sem chover. Ei, vida de gado. Oh. A vida nesse sertão aqui é meio aperreada, mas a gente vive, né? Esse é o sertão que muitos sulistas não fazem fé. Mas tem bode, ovelha e gado, agave, cana e café. Não é o chão miserável que muitos pensam que é. O problema da seca é muito mais um problema social do que um problema natural, irremediável. O problema natural apenas agrava a situação social do pequeno produtor. A situação de miséria é devido a problema de acesso aos meios de produção. Qualquer bocadinho de terra que eles tenham para cultivar, eles cultivam muito bem. É questionável se o grande problema do sertão é água. A água existe em abundância, tanto em termos de água de subsolo, como também de espelhos d'água armazenados em barragens existentes. O que existe é um mau gerenciamento dessas águas. Na verdade, o sertão tem uma potencialidade de exploração imensa. Pois é, rica em energia solar. Essa energia solar torna as frutas especialmente doces. O caju, a goiaba, o mamão, produzidos nas áreas em que há água disponível à planta, eles são excepcionais. O Nordeste é riquíssimo em minerais, vários, né? 90% da produção da energia do país é extraída aqui da região do Araripe. Hoje nós temos 60% da população dependendo do gesso. Araripe dando gesso, me enriquecendo a nação. O leite, por exemplo, de cabra, né? Que dá muito bem. É para ração de nativo mesmo. Eu não compro ração para bicho, não. Eu faço da mandioca, da mamona, da maniçoba. Tudo isso eu faço farelo, delas mesmo. Qualquer mato, sendo mato que elas comem, eu faço farelo para elas. Tem aí uns 60 sacos de farelo, feito da terra mesmo, sabe? Além disso, o próprio homem sertanejo conhece pequenas soluções. Ele sabe como se adaptar através da construção de cisternas, de barragens subterrâneas, que são soluções baratas. Gastamos R$400, mas estamos satisfeitos. Essa barragem eu fiz ela em 97, né? Eu cavei o alicerce e depois eu entupi com barro batido. Depois disso, a gente já faz o sangador de pedra. Aí o que acontece é que aquela água vem, ela vai barrando, né? Ela não tem como passar daquele barro batido. Então ela infiltra na terra e ali você vai plantar, dali vem a produção. No primeiro ano eu plantei arroz. Eu tirei quase 3 sacos de arroz nesse pequeno terreno que você está vendo aí, né? Plantei feijão, tirei uma colheita de feijão, depois plantei milho, tirei novamente o milho, já na época da seca, né?
você vê como é bom. Na época da seca, você comer um milhinho verde, uma canjica, né? Não é bom? O governo deveria proteger essa gente. Não é só na hora da seca que se deve organizar. É justamente nas horas em que tudo está bem, aí é que é preciso planejar. Sertão que é esquecido é pelos falsos governantes. Apesar das poucas chuvas, das estiagens constantes, ainda continua belo do mesmo jeito de antes. Desta parte, a poesia está entranhada no sangue do povo sertanejo, viu? De modo geral, eu disse explicando, evidentemente, mas de modo geral, os sertanejos gostam muito da poesia, dessa poesia que é ligada a eles. Tem quatro coisas no mundo que me alegra e dá prazer. É festa de vaquejada, é um desfile de vaqueiro. É uma mulher bonita e filha de fazendeiro. Agora, se aí tem fazendeiro, vai me perdoando, porque... A música sertaneja é muito marcada pelo canto gregoriano, pela música árabe e pela música indígena. A dos cantadores também. Hoje está desaparecendo isso. Mas eu, quando eu era menino, os cantadores, quando chegavam no fim, na última estrofe, eles davam um tremido na voz. Eu, quando menino, cantava um romance ibérico chamado Romance de Clara Menina. Eu vou cantar um pedacinho e você vai ver que tem a presença do canto gregoriano absolutamente clara. Repare lá. Estava a Clara Menina com Dom Carlos a brincar, nua da cintura pra cima, nua da cintura pra baixo, namorou pra se casar. Tá vendo? Essa modulação final é uma herança do canto gregoriano. Essa presença do canto gregoriano e do canto dos sacerdotes árabes está também no aboio. Eu moro nas cacimbinhas, na terra das vaquejadas. Vaqueiro de todo jeito e gado pra todo lado. Aqui só tem mulher bonita e trabalho de artesanato. Ei, vida de gado. Oi, meu nome é José Luiz Barbosa. Meu pai chamava-se Luiz Eugênio Barbosa, mas ele tinha um apelido de Mestre Luiz por causa da profissão, que ele era artesão e aí o pessoal passaram a chamar ele de Mestre Luiz. E eu, depois que meu pai faltou, eu passei a pedir ao pessoal para me chamar de Zé do Mestre, para nunca esquecer esse nome de meu pai. Mas eu tenho o maior cuidado de procurar fazer as peças que elas seguram o nome de artesanato, uma cultura própria, de uma criatividade sertaneja feita aqui mesmo, que nada tenha de fábrica. Porque, além de que eu sou um artesão, trabalho em peças de artesanato, mas ainda é me sentindo muito feliz de ser o seguidor do meu pai. O vaqueiro é um personagem importante porque ele representa uma coisa que não existiu na Zona da Mata, a formação de uma classe média rural. Eu, como sertanejo, quando eu vim para aqui, para a Zona da Mata, eu estranhei muito a diferença social terrível e extrema que havia entre o senhor de engenho e o trabalhador. O vaqueiro, nos séculos, no fim do século XVII, no século XVIII, e 19, era um sócio do fazendeiro, porque normalmente ele se encarregava da fazenda.
A vida de vaqueiro é para quem tem uma coragem estupenda, uma coragem estranha, porque a gente entrega a cara aos pau e o corpo para levar furada de todo tamanho, como vocês estão vendo aí, que eu tenho remendo de todo jeito na cara, mas não foi apanhando de ninguém, não. Foi os pau que comeram na lenha braba, que nem dizia Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Porque a vida do vaqueiro é difícil, é para quem tem muita coragem. É isso que eu estava dizendo. Criou-se em torno, então, por exemplo, do vaqueiro, criou-se toda uma cultura, não é? Toda uma cultura que você, lendo um livro como Os Sertões de Euclides da Cunha, você vê isso muito bem. Inclusive, os trabalhos ligados à própria atividade do couro se tornaram verdadeiras artes. A arte de fazer os gibões, a arte das selas, dos estribos, das esporas, não é? Tudo isso cria um tipo de arte muito curioso e muito peculiar. O desenvolvimento, ele fez com que derrubou a história do vaqueiro. O vaqueiro, ele está em extinção, isso eu não posso negar a ninguém. Eu fui vaqueiro desde criança, mas eu estou vendo isso. O vaqueiro está em extinção. Agora, causado pelo desenvolvimento, veio o caminhão, botaram os bois em cima do caminhão e levaram no caminhão. Aí não teve os bois para o vaqueiro tanger. Veio o sistema de usar, de matar a chapada, plantar o capim de chapada, que é esse que recebe o nome de capim bufo, capim corrente. O pessoal passaram, os criadores, a botar o gado na chapada e acabou o sujeito do vaqueiro. Aí foi quando diminuiu o meu serviço. Eu fiz muita roupa de vaqueiro. Eu já tenho um cálculo de mais de 3 mil roupas de vaqueiro que eu já fiz. Estou criando esse modelo agora. Eu nunca tinha visto ninguém com esse modelo. Eu estou criando ele agora para ver se chega a eu imitar o chapéu de Santo Dumont e com isso ver se surge alguém interessado em comprar esse chapéu para que eu desenvolva a poder apurar o dinheiro do dia a dia, das despesas que a gente tem. Para ver se o trabalho não vai à extinção, porque eu preciso e depois eu quero preservar uma história que vem de meu pai. Eu dou o maior valor do mundo ao folclore brasileiro, a nossa cultura, a nossa tradição, nossos costumes, e eu tenho o maior empenho com isso, de que gosto muito. Dona Toninha, mais um pouquinho aqui. Aquela rede que Luiz Gonzaga dizia, balança a rede pro menino não chorar, ei, balança o menino, sinhá. Essa colega minha em trabalho de artesanato aí é Raimunda Maria. Faz rede pra gente se balançar, né, no tial, é manual, é um trabalho de artesanato. Essa amiga minha vai trabalhar aí pra vocês verem. É uma rede feia, mas é segura. O pessoal gosta muito. Tem muita coisa para ser mostrada aqui. Muita expressão mesmo, artística, coisa de alto nível, de criação. Mas é preciso você vir para cá. É preciso você botar o seu olhar para cá. Olhar isso, ver direitinho, você vai encontrar artistas. E esses artistas, todos eles, são ligados à sua terra. Tem até como inspiração na sua arte, né? A sua cultura. São violonistas, são artistas, poeta, músico, escultores. Nós temos também no Reisados, Coco. Estamos aqui do sertão, vocês vieram nos visitar. Eita, areia, eita, areia. Atrás do coco de roda, que dentro do leitão está. Eita, areia, eita, areia. Que todo mundo
marcha popular. O coco, o samba de coco, surgiu com uma interpenetração cultural da cultura negra e da cultura indígena. Quando remanescentes de colonos ou negros fugidos da escravidão corriam para as matas da região agreste e lá se encontraram com essas tribos indígenas, então passaram alguma coisa dos ritmos musicais dos seus cantos, cantos de trabalho e cantos de diversão, cantos artísticos também, passaram para os índios. E, por outro lado, receberam também alguma coisa dos cantos indígenas, das danças, etc. E, segundo informações que tive na tribo Funiô, daí teria surgido o samba de coco. Isso não é da agora, vem de longe, né? Vem dos avós da gente, dos avós, né? Pelo menos meu avô, o avô dele, e que nós somos uma dupla aqui, que é uma história de família, aumentou. Aí ele começou de banda de pife, né? Ele tocava banda de pife, lá se vai, foi ensinando os filhos, né? Brincava, a brincadeira do samba também. E lá se vai. A arte mais simples que ela seja, ela tem toda a sua significância da resistência, da força, da luta que tem no sertanejo. Foi minha profissão toda a vida. A gente tinha uma malinha assim, uma malinha meio grande, aí enchia de santo assim e tinha os corretores para ir vender por fora. Quando eu começo a fazer o santinho, já estou com fé nele. Os artistas daqui, eles são todos muito apegados à sua terra. Meu trabalho é um exemplo disso. Eu procuro retratar sempre a minha terra, a minha cultura. No sertão, as próprias manifestações artísticas são muito ligadas a impulsos religiosos. Aliás, isso é comum na cultura popular brasileira, né? Os caretas têm essa ligação, porque o momento máximo dos caretas é na Semana da Paixão, né? Quando eles fazem uma celebração que é religiosa e profana ao mesmo tempo, é de dança e é de culto. Principalmente em torno da figura do Judas. A origem do careta, ela veio do reisado. Onde o reisado existe o mascarado. Então, a partir daí, era uma época de carnaval. Alguns destes brincalhões do reisado se separaram do grupo. E mais tarde vieram os duelos. Não para se machucar, mas sim para brincar. Fazer estalo, um tipo de alegoria do careta. Porque o careta, além de figura folclórica da cidade, ele tem essa história muito bonita, aquela parte de quê? De colonizações antigas. Tem muita coisa para o turista ver. Temos a Cachoeira do Pinga, com 86 metros de altura. Nós temos uma linda paisagem, que fica o vale, todo o Vale do Pajeú, que alcança até enquanto nossa vista alcança, né? Nós temos a cacimba de João Neco, foi feita pelo senhor João Neco na seca de 1932. Aí ele viu que do carretel para puxar era muito difícil. Aí foi, arrodeou e fez o túnel e a gente apanha com a mão. Sertanejo tem de tudo, tem a fé como suporte. Não pede a Deus pra morrer, não se blasfema da sorte. Já disse Euclides da Cunha, todo sertanejo é forte. Euclides da Cunha
exerceu em relação ao sertão um papel que nenhum de nós pode jamais pagar a ele, porque foi a primeira pessoa que chamou a atenção do país todo e do mundo atualmente para a importância do sertão, para o que o sertão significava. Apesar disso, ele dividiu o Brasil em dois emblemas. A Rua do Ouvidor seria o Brasil oficial, que ele dizia que recebe a cultura embalada pelos navios que chegam do porto. O outro emblema era o sertão. Então ele que viu tanto, ainda assim mesmo viu torto. Por exemplo, ele descreve a Igreja de Canudos, que foi uma igreja erguida por Antônio Conselheiro. Ele descreve como uma coisa horrorosa, como uma coisa feia. Ele diz, era brutal, esburacada de troneiras, não é? E um gótico rude e imperfeito, e parecia objetivar em cal e pedra a própria desordem do espírito humano delirante. Apesar disso, veja o que é o gênio do escritor. Ele, apesar de falar mal, ele fez, no meu entender, um esboço descrevendo a igreja do Conselheiro. Ele fez um esboço de uma arquitetura brasileira, verdadeira e profunda. O olhar com que eu quero que se encare o sertão tem que partir de Euclides da Cunha, corrigir o que ele teve de entortado por essa falsa ciência social do século XIX, a gente tem que corrigir isso tudo e começar a ver o sertão por uma perspectiva que esteja à altura do próprio sertão.